saiu, além do Rogério. Bola pelo alto. Condição legal. Condição legal do Marcos Guilherme. Bruno Aguiar chega fazendo o corte. Saia na cara do gol, camisa 10 do Atlético. E vem bola. E vem Palmeiras. Olha o Rafael. Alexandre já está se projetando lá junto com o zagueiro. Zé Roberto. Chega Bruno Aguiar. Recuperação do Ganso. Ganso domina, Pato passou, Ganso viu, jogou pra ele, Pato domina, pé direito, fez a finta, Alexandre Pato chega pra definição, Bruno Aguiar tira. Foi bem demais ali o zagueiro, né? Chega pra cortar o Bruno. O William Pop escorrega, bola do Corinthians, mal com Renato Augusto. Bruno Aguiar dá o bote e manda a bola pra fora. Bola passou pelo Guti, mergulhou Bruno Aguiar. Renato Augusto. Tocou no meio, chega Bruno Aguiar. Tem Marcelinho Paraíba na bola parada, sempre com muito veneno para Bruno Aguiar, de cabeça pro gol! Do Joinville! Bruno Aguiar de cabeça! Cabeçada também perfeita pro chão de Bruno Aguiar. Canto direito de Fábio para ampliar a vantagem de um Joinville em recuperação no campeonato. Fazendo 2 a 0 em cima do bicampeão brasileiro. Olha a falta de Bruno Aguiar para a defesa do Fábio. E um dos comandantes dessa vitória do Joinville, a cobrança de falta do Bruno Aguiar. É direito, o levantamento, bola na grande área, o toque de cabeça. Escanteio cobrado, toque de cabeça livre dentro da pequena área. Já havia marcado contra o Cruzeiro na quarta-feira. Precisão no momento do cabeceio, o capitão do Joinville. O Wellington Silva vai para o cruzamento buscando o Fred, o corte feito pelo Bruno Aguiar. O Joinville não consegue fazer a troca, fica sem o seu volante. Vem cruzamento para a área, Bruno Aguiar manda pela linha lateral. Nicão pro Natanael, fechou o Bruno Aguiar para cima dele, aí é escanteio para o Atlético Paranaense. A torcida tenta empurrar o time do Palmeiras. Chega Bruno Aguiar, trabalha bem ali o zagueiro e capitão do Jack.
Ferrugem. Vem buscar o jogo, André deu um bom toque para Ferrugem. Com o Maicon Leite. Saiu da marcação, chegou rascando lá atrás o zagueiro Bruno Aguiar. Duval tá lá. André também, a bola passou, não foi no Matheus, tirou o Bruno Aguiar. Marcão, Cleiton pede, enfiada de bola pro Cleiton. Saiu muito aberto, não tem ninguém na área. Cleiton cruza. Corte de Bruno Aguiar. 2 a 2. Subiu Barrios, cortou Bruno Aguiar.